Bom dia a todos. Nós queria agradecer o convite do professor Fernando Matos para mediar essa mesa. Um momento tão difícil do país, um momento tão difícil do nosso Estado. É sempre bom o espaço para discussão e para o debate, né, das ideias e das aflições que nós sentimos todos os dias. Essa mesa é a mesa 4 do evento Crise no Estado do Rio de Janeiro, que chama Desafios para Repensar o Planejamento Público Regional. São dois palestrantes, professor Bruno Leonardo Sobral, da UERJ, que é um dos coordenadores do evento, e o professor Carlos Brandão, da UFRJ. Nós vamos só inverter essa ordem. O professor Carlos Brandão vai falar primeiro e depois o professor Bruno. Enfim, com vocês, os palestrantes. Muito obrigado. Bom dia a todas e todos. Queria agradecer muito o convite que me foi feito. É uma honra estar aqui. O convite foi feito pelo Fernando, organizador do evento. É um grande prazer estar aqui também, né? Com a Rosa, com o Saturnino, com a Campolina. Na verdade, toda a minha trajetória, sempre fui estudioso das questões do planejamento regional, mas vou falar um pouco sobre a dificuldade que é tentar entender o estado do Rio. Acho que militantes dessa temática, como o professor Mauro Osório, Bruno e outros, têm dado grande contribuição nesse sentido. Acho que provavelmente é o estado da federação que nós menos entendemos e temos, acho que, acúmulo de reflexão sobre ela, e é preciso que se procure decifrar o Rio de Janeiro. Na verdade, o que eu vou falar aqui sobre as complexidades para tentar entender o estado do Rio de Janeiro e como pensar planejamento. Quando eu falo essa palavra planejamento, eu acho que a melhor definição, gosto sempre de repetir isso, a melhor definição de planejamento que já existiu na minha concepção é uma que Celso Furtado falou em 1953. Na verdade, sempre tem dúvida se isso está escrito, porque foi falado no Quintandinha em 1953, mais ou menos com essas palavras, que planejamento é quando você quer alargar o seu horizonte temporal. Acho que não tem muita novidade na primeira frase, mas a segunda é que tem a grande novidade. Quando você alarga a sua temporalidade para pensar o futuro, você tem que identificar os interesses. Então, acho que essa frase é maravilhosa porque ela resume a complexidade de que nós podemos até listar e ter modelos e tentar criar alguma mágica do processo de desenvolvimento, mas sem identificar quais são as forças sociais e políticas que poderão dar sustentação àquilo que é o almejado, perde muito do sentido e, portanto, a possibilidade de realizar uma ação planejada, que pense o conjunto, que pense o futuro. Acho que, geralmente, esses momentos de promover o desenvolvimento e pensar a longo prazo, também orientado pelas próprias
Convicções de Celso Furtado. Na verdade, ele não usou essa expressão, mas eu utilizo, que eu acho que é essa que é a visão. Desenvolvimento é algo sempre tenso. Portanto, os momentos de crise profunda, e haja crise profunda que nós temos hoje no Brasil em todas as suas dimensões, e no Rio de Janeiro isso é ainda exponenciado, possivelmente esse seria um momento, portanto, de pensar uma repactuação, uma possibilidade de tensionamento, no sentido de construção de trajetórias do verdadeiro desenvolvimento. Num certo sentido, também aqui no Rio fica muito clara essa uma outra frase de Celso Furtado, que eu gosto bastante de repetir, que é nos momentos de crescimento, você enubla os interesses. Era uma expressão que ele utilizava. Acho que não tivemos um período de crescimento no Brasil e também no Rio de Janeiro, onde os interesses postos não estavam explicitados. E quando você quer promover um processo de desenvolvimento, é preciso, palavra do Celso, revelar os interesses. O desenvolvimento verdadeiro, o desenvolvimento no sentido de alargar os horizontes de possibilidades, de construção de uma trajetória de futuro, necessariamente envolve, portanto, revelar interesses. Bem, eu acho que não é muito da tradição do Estado do Rio de Janeiro. Ele criou várias instituições, etc., mas ele também tem esse quê da lógica do improviso, que é uma característica do Brasil. Então, acho que eu também uso uma palavra para o Rio, muito que é epítome, no sentido que eu considero que é muito importante que a gente tentasse decifrar o Rio de Janeiro, porque ele é mais ou menos, ele é uma grande metáfora do Brasil e uma síntese do Brasil. Um dia uma pessoa muito simples me disse uma coisa maravilhosa, como as pessoas simples costumam dizer, que aqui no Rio é uma... Eu falava sobre aqui uma síntese do Brasil, mas aí alguém completou, uma pessoa muito simples, com um pequeno detalhe, descontando São Paulo. Então, muitas vezes a gente tem uma formação, uma reflexão sobre desenvolvimento em economia, mesmo em economia regional, que em grande parte está viesada pela pujança da economia paulista, né, como centro da acumulação de capital no Brasil, e, no certo sentido, as questões do Rio, a sua... que são as questões do Brasil, como, por exemplo, eu gosto sempre de falar, Brasil é D e D. É o D das desigualdades, de todas as desigualdades que estão misturadas, e o D das diversidades. Então, o Rio de Janeiro é a desigualdade e é a diversidade em todas as suas manifestações, né? Então, é muito importante entender como o Rio, num certo sentido, é uma síntese também nordestina, centro-oestina, da Amazônia, e a importância, portanto, de... as trajetórias do Rio são trajetórias também muito, muito parecidas com a do Brasil, recentemente, de uma especialização circunscrita, a discussão de desindustrialização, a discussão das desigualdades sociais, da violência e da não articulação das suas potencialidades. As potencialidades do Rio também são muito parecidas com a do Brasil, no sentido, uma terceira frase do Celso Furtado que eu gosto sempre de lembrar lembra muito essa que foi lembrada aqui pela Rosa, né? Se não, que em outras palavras, em outro contexto, estava: se não combatermos as desigualdades, as múltiplas desigualdades, o país não tem futuro. Mas uma que eu gosto muito de repetir se a gente fizer enriquecimento material
sem enriquecimento cultural não tem muito sentido falar em desenvolvimento. Então eu, que obviamente pelo meu sotaque não sou nenhum fluminense nem carioca, me impressiona cientificamente quando você começa a buscar os conceitos clássicos da nossa área e tentar pensar o Rio, acho que quase nenhum deles se encaixa. Então, é realmente uma incógnita. Por isso, eventos como esse são muito importantes. Toda vez que se promovem debates sobre as características do Rio, as suas potencialidades e os seus múltiplos problemas, isso é muito importante. O professor Mauro Osório gosta muito de lembrar que eu saiba, eu sou economista, mas que eu saiba só no estado do Rio, que eu imagino que nenhum dos cursos de economia, por exemplo, ou mesmo os outros cursos que são especializados, nenhum deles tem disciplinas ou discutem o Rio de Janeiro. Você tem muito poucos núcleos de pesquisa que tentam desvendar a economia fluminense. Mas essa é uma... Então, as exceções... Eu tenho dificuldade de... Né, cheguei há 6 anos aqui, eu tenho dificuldade... nunca encontrei pela frente um estudante querendo fazer uma dissertação, uma tese sobre o estado do Rio de Janeiro, né? Os meus orientandos que eu tive foram na Unicamp, como o Bruno, o Robson, que estudaram o estado do Rio. Então, é muito importante que o Rio procure se entender, porque não só para o entendimento do próprio estado do Rio, mas isso será central, segundo eu penso, para entender o Brasil, todas as questões praticamente do desenvolvimento que aqui estão sintetizadas do meu ponto de vista. Mas quando você tenta olhar a literatura sobre desenvolvimento regional e pensar planejamento, eu diria que quase nenhuma se encaixa com a questão do Rio, daí a importância do aprofundamento desse debate. Eu diria que a discussão regional, ela bem ou mal passa por alguns conceitos como centralidade, identidade, regionalismos diversos, alguma ideia de interiorização do desenvolvimento, que não fique apenas na capital, alguma lógica de rede urbana, quais são as hierarquias, quais são as escalas espaciais daquele seu recorte, no sentido que eu gosto de discutir, escalas espaciais em 3 sentidos, escalas espaciais tanto no sentido de como que é o seu campo de visão para pensar os processos, se você está pensando qual que é a articulação do mundial, da escala nacional, da regional, da micro-regional naquele seu objeto, mas também no sentido de pensar arenas e concertações de interesse em torno daquele seu objeto, mas também a terceira dimensão de escalas espaciais, que é narrativas, a construção de uma narrativa, né? Então, isso já dá uma tese de doutorado. Qual que é a construção da narrativa fluminense? São questões muito importantes. Pelo menos da forma como eu penso o regional, eu tenho debatido usando muito aí 3 conceitos ou categorias, ou pelo menos noções. Quando você fala em desenvolvimento regional de uma região, de um estado, é preciso ir fundo no que eu chamo de interramificações, interregionalidades e interurbanidades. Tento explicar aqui rapidamente essas 3 noções. É preciso pensar os ramos, a intersetorialidade produtiva, econômica de uma região, mas também a sua intrasetorialidade e como que esses samos se articulam. Acho que em grande parte, né, o livro do Bruno ajuda bastante nisso, vários debates que são realizados mesmo nesse evento aqui ontem, sobre quais são os setores, como que eles se articulam, isso é central.
Mas é também fundamental pensar, porque eu gosto de usar essa expressão, desde dentro da rede urbana. Você tem que pensar o processo de desenvolvimento em todas as suas dimensões, inclusive essa das inter-ramificações, os ramos econômicos, como que ela está ao longo da rede urbana. Então, esse é um debate central para o Rio de Janeiro, muito polêmico, se o Estado do Rio tem ou não rede urbana. No sentido que o conceito de rede urbana sempre dá uma ideia de um certo equilíbrio, que você tem as cidades, não só de várias dimensões e tamanhos, mas que elas estejam bem distribuídas no seu território. E isso é central para pensar um processo de planejamento que pudesse pensar isso que eu chamo das interurbanidades. É fundamental pensar as interregionalidades, a divisão interregional do trabalho, qual que é a inserção do Rio de Janeiro na divisão interregional do trabalho nacional. Né? Portanto, esses seriam alguns dos conceitos, eu acho, do desenvolvimento regional. Todas elas eu tenho grande dificuldade de pensar, acho que todos, mesmo os especialistas sobre o Rio de Janeiro, de pensar qual que é o regionalismo que existe no Rio, quais são as instituições, os espaços de concertação, de articulação política que você poderia construir uma trajetória de verdadeiro desenvolvimento. Na tese do Bruno, acho que ele fez esse mapeamento, o professor Mauro Osório vem fazendo bastante estudos de potencialidades setoriais, vamos dizer assim, do Rio de Janeiro. Acho que isso está muito razoavelmente ou bem mapeado. Você tem muitas potencialidades. Eu usaria dizer que você tem diversidade, mas eu acho que uma diversidade produtiva e setorial dispersiva é um problema, né? Então, aqui, ou você tem uma diversificação dispersiva ou uma especialização circunscrita. Então, você está o tempo todo entre essas duas coisas. O que me impressiona é que quando você começa a identificar as potencialidades, elas são muito grandes, né? Uma que me encanta bastante, até porque eu sou totalmente apaixonado e viesado por essa instituição que é a Fiocruz. Então, você tem no Rio uma possibilidade, por exemplo, é clássico da discussão recente, de pensar um complexo de saúde do Rio de Janeiro, ou pensar cultura, ou pensar esporte, lazer, turismo. Toda a nossa, eu arriscaria dizer, tenho sempre essa curiosidade, possivelmente a cidade do Rio tenha o maior índice de livros per capita do Brasil. Talvez nós tenhamos laboratórios, núcleos, universidades altamente capacitadas, ciência de ponta em algumas especializações, né? E a relação disso para a tecnologia e para a inovação já é bastante complexificada. Eu sinto o tempo todo, então, é toda uma lista, né, de potencialidades que tem enorme dificuldade de se complementar ou de ter densidade. Então, siderurgia, metalurgia, logística, as especializações, todos os portos, a conversa entre todas essas especializações, a integração é muito difícil. Eu acho que uma palavra boa para o Rio, uma expressão, seria uma integração incompleta ou muito difícil. Até inspirado aqui, olhando para o professor Campolino, tem me lembrado aqui dessa uma contribuição muito interessante que ele discutiu no Brasil, da necessidade da coesão produtiva, coesão física, coesão política, econômica, social, as várias coesões, que essa é uma palavra muito interessante, é uma das grandes lições, acho que, da Europa, que decidiu a comunidade europeia e depois a sua política regional,
desde a sua origem, buscou algumas palavras que fossem a síntese da Europa, e uma que eu gosto muito, eles primeiro escolheram a palavra diversidade, e em seguida, qual que é a sua ação? Todas as ações deveriam ter a palavra, uma lógica de coesão. Isso é maravilhoso. Então, quando eu penso Rio, num certo sentido, o Rio não gerou na sua escala regional, no Estado, aquele processo que é clássico no capitalismo do processo de integração. Num certo sentido, essa coisa, né, que é uma jabuticaba brasileira, de ter uma cidade, Estado, capital, que na verdade teve dificuldade de realizar, se você buscar nos grandes teóricos sobre a integração de mercado, os internacionais e os nacionais, de como que você integrou pelas trocas, mercantilmente, depois em articulações de pactação sociopolítica pelo desenvolvimento, o Rio teve essa dificuldade de completar essas integrações. Por isso, imagino, esse é um ponto importante do debate brasileiro, o Rio não tenha conseguido ou tenha enorme dificuldade de realizar um processo mais articulado de interiorização. Porque eu não chamaria de integração você ter polos interiorizados, sem ter completado essa coesão em todas essas dimensões que o professor Campolina gosta de lembrar. Então, eu acho que esse é um desafio muito grande. O Rio tem elementos. Recentemente, eu tentei criar uma tipologia daquelas que só servem mesmo para provocar alguns tipos ideais, vamos dizer assim, do que está acontecendo no regional brasileiro. Então, recentemente, eu inventei um pouco isso, mais para provocação, é bastante restritivo, que nós temos hoje 5 tipos de região no Brasil. São bem tipos de região, mas tipos de processo que eu usei a expressão em todas elas, que é assim, predominantemente impactadas e redefinidas por alguma coisa. Então, você tem as regiões definidas pelas commodities, você tem as regiões definidas pela infraestrutura logística, de energia, de portos, e você tem as regiões definidas pelos investimentos que eu chamei de pontuais, que é a clássica discussão de desenvolvimento regional no mundo, que é a discussão se aqueles investimentos pontuais estão virando enclave ou não. Eu costumo brincar que pelo menos a dimensão econômica do processo de desenvolvimento precisaria de se a gente tivesse um instrumento que seria um enclavômetro, seria muito interessante, que você chegaria em cada região e tentaria usar o seu enclavômetro para ver até que ponto, se aquela atividade está virando apenas um ponto no espaço isolado, sem nenhuma relação com a sua interlândia, que eu acho que é um conceito também central para se pensar planejamento regional, que é ver se as suas atividades, o investimento que você está realizando, se ele articula algo, se ele densifica, se ele comanda processos de interramificações em um determinado local, ou se ele é apenas um ponto isolado no espaço. Então, muitos dos processos que ocorreram no Brasil de investimentos foram processos tópicos, pontuais, escandalosamente pontuais, mas eu costumo brincar, porque há toda uma tradição, principalmente aqui no Rio, no IPUR, no meu instituto, por exemplo, que eu trabalho, de estudar os grandes projetos, impactos dos grandes projetos. Eu costumo dizer, pior do que o impacto do grande projeto, são os grandes projetos interrompidos. Então, nesse momento no Brasil, o que você tem não são só grandes projetos, mas grandes projetos interrompidos, a gente tem que criar metodologia para o que significa. Então, os pesquisadores, nós temos ótimas pesquisas no Brasil sobre as comunidades atingidas,
As transformações regionais que o grande projeto construiu, mas pior do que isso, é que hoje o que nós temos são obras que têm 30%, ou 50% ou 70% e não se completaram. Então ela tem todas as mazelas, os impactos negativos daquilo, né? Ali na região, no estado, e nenhum dos benefícios. Então você tem muitos investimentos pontuais. Continuando, porque eu falei de três, então, commodities, infraestrutura e os investimentos tópicos, que são os espaços inerciais, que vão se ampliando cada vez mais, né? O professor Campolina, no passado, chamava isso de desenvolvimento poligonal. Acho que hoje se estendeu ainda mais, você continua arranhando, ele também criou esse debate da relitorização, quer dizer, como que os projetos que estavam em andamento eram quase, praticamente, eram muitos projetos que reforçavam, então, no litoral brasileiro a maior parte dos investimentos, mas eu, como literatura de regional, usa muito a expressão de falar do Atlântico, que a nossa literatura é uma literatura muito atlântica, a literatura mundial, que esquecia as articulações internacionais, pensava pouco a Ásia. A literatura, por exemplo, da Escola da Regulação Francesa, aplicada ao regional, que falava do pós-fordismo atlântico, usava sempre o Atlântico. Então, eu acho que o que nós temos aqui é uma tendência muito forte de um sul-atlântico subdesenvolvido. Eu gosto sempre de usar a palavra subdesenvolvimento, periferia, dependência para o Brasil, que eu acho que isso está presente na nossa, geneticamente, na nossa malformação estrutural. Então você tem forças inerciais, toda vez que o país cresce, as forças inerciais da urbanização, de onde estão as atividades, a concentração de ciência e tecnologia, etc, etc, infraestrutura, uma tendência muito forte de reconcentração nisso que seria essa faixa do Sul Atlântico, subdesenvolvido, litoral, sul-sudeste brasileiro. E uma quinta, um quinto tipo dos investimentos que foram realizados, né, predominantemente impactados e redefinidos, pelo social, por todas aquelas listas das políticas que você poderia chamar lato sensu social. Não vou aqui repetir nem falar sobre elas, né? Desde valorização do salário mínimo, as transferências de renda, toda a política de assistência social e todas as políticas que no regional a gente chama de políticas regionais implícitas, né? Como os institutos federais que foram criados, novos campi, todo esse colchão social que foi fundamental durante mais de 10 anos para criar uma transformação na base social brasileira, vamos dizer assim, mais uma vez lembrando de Celso Furtado, acho que elementos do início da construção de uma maior homogeneização social, no sentido de avançar em processos de melhoria das condições gerais de vida, no sentido de construção dessa nossa eterna construção interrompida, que é de tentar combater as heterogeneidades estruturais e criar um colchão, né, de moradia, saúde, educação e nível básico de bem-estar social. Isso, então, teve um impacto fantástico regional brasileiro, isso é de forma mais pervasiva por todo o território nacional, obviamente tem áreas muito visíveis, como o Nordeste ou as periferias das grandes regiões metropolitanas brasileiras. É preciso a provocação desses territórios. Eu repito aqui, porque é fundamental que se pense o Rio no contexto nacional, mas também porque o Rio é tão estranho, para mim, pelo menos, que ele também é a síntese desses cinco tipos ideais que eu falei aqui. Então ele tem a questão das commodities, da infraestrutura, dos fatores inerciais, dos investimentos
pontuais, mas também porque é central realizarmos. Nós temos sempre no Brasil essa coisa de que a gente tem que pensar nossa trajetória histórica, tem enfrentamentos conjunturais enormes, tem que realizar um balanço. Nós somos, né, tanta construção interrompida, que nós nem fizemos ainda um balanço, isso é central, realizar um balanço de tudo que foi realizado nos últimos anos e agora todo o processo que nós temos, né, de interrupção democrática, de enfrentamento, vamos dizer assim, de tudo que caminhava no sentido de iniciar, eu diria, a construção de uma maior homogeneidade social, isso com impactos regionais. Essa que é uma coisa maravilhosa, está em Celso Furtado, em Aníbal Pinto, nos grandes pensadores da América Latina, essa mescla de todas as dimensões sociais, produtivas, da nossa heterogeneidade, e praticamente tudo que vinha sendo construído nesse momento está interrompido desse combate a essas desigualdades que estavam iniciando. Então, tanto nós temos que pensar, realizar um balanço, né? Por exemplo, uma coisa que me encanta, eu conheci mais de 30 cursos de desenvolvimento regional que foram criados nas novos campi das universidades, dos novos campi que foram criados nos últimos anos. Muito interessante, sempre buscando tentar entender as suas especificidades. Acho que me encanta mais ainda os institutos federais e o que eles realizam nessas regiões. Nós precisamos fazer um balanço de tudo isso, caso tenhamos, né, espero que o mais breve possível, possibilidade de voltar a pensar perspectivas e trajetórias de verdadeiro desenvolvimento, realizar um balanço crítico de tudo que foi realizado e tentar pensar nesse sentido, encerro por aqui, nesse sentido que, obviamente, não existe uma saída para o Rio em toda a sua complexidade, embora ele seja uma metáfora do Brasil, um epítome do Brasil, é uma espécie de eu sou você amanhã, eu acho, do Brasil. É fundamental se debruçar sobre o Rio e é fundamental pensar o Brasil nessa conjuntura social, política, etc., complexíssima, não esquecendo das outras escalas, obviamente, da escala da grande rodada de neoliberalização, que eu gosto muito de usar essa expressão, não gosto de falar de neoliberalismo, mas de processos, né, adaptativos de neoliberalização. Então, vivemos um momento dramático do mundo, geopolítico e geoeconômico, que me lembra muito o Entre Guerras. Então, é um momento central para a mobilização e do debate. E também do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Obrigada, professor Carlos Brandão. No tempo, né? Certinho. Então, agora eu passo a palavra para o professor Bruno Leonardo Sobral. Eu não vou usar a apresentação, não. Tá? Mudei tudo depois da fala do Brandão. Preferi fazer outra fala. Primeiro, enfim, eu queria agradecer ao Centro Celso Furtado, né, por todo esse suporte, a UF. Em especial, mais uma vez, agradecer ao Fernando. E agora, agradecer ao Fernando em particular por um detalhe, né, que para vocês, que a maioria aqui são alunos, né, talvez uma das maiores alegrias que um ex-orientando pode ter, né, é poder dividir, e essa oportunidade que você me proporcionou, de dividir a mesa com um mestre meu. E eu não vou olhar. Então, esse é um dos maiores orgulhos que a gente pode ter, é ter essa oportunidade. Então eu faço agora não apenas um agradecimento, mas um agradecimento a... Eu disse ontem que para puxar o conhecimento avançar, o discípulo tem que superar o mestre. É difícil, né? Tipo, o Brandão imagina que é superar o Campolino, se eu estou tentando aqui chegar nessa cadeia, eu estou com um encargo, então, nas minhas costas, cada vez maior, então.
Bem, mas eu queria fazer esse agradecimento especial e, então, começando propriamente aqui a minha fala, eu resolvi mudar um pouco a minha fala, para fazer uma fala mais estruturada, para discutir teoricamente planejamento, muito baseado nas coisas que eu vi aqui no Rio de Janeiro e as críticas que eu fiz aos projetamentos, né, usando um pouco o jargão do Rangel. Mas eu acho que, justamente por ser um debate sobre a economia fluminense, e eu acho que a interpretação sobre a economia fluminense ela é muito escassa, né? A fala do Brandão foi muito referenciada nisso, né? Dificuldade que tem de, inclusive, motivar os alunos. Eu resolvi aqui um pouco mudar a minha fala para dar um pouco da minha visão, né? Eu acho que o sentido, para aproveitar esse espaço para dar um pouco dessa visão, de um sentido da formação econômica do Rio de Janeiro aqui, podemos dizer assim, que acaba que vai cair na questão regional, ou melhor dizendo, na ausência de uma questão regional, né? Talvez esse seja um grande ponto faltante aqui em todo o sentido da formação histórica do Rio. Então, e para quem não há muito próximo à literatura sobre a economia fluminense, acho que é importante essa reflexão. Falando muito rápido com os senhores, porque a gente tem um tempo aqui é muito escasso, mas é importante entender onde que o Rio entra na história do Brasil. Né? O Rio entra na história do Brasil desde o início do primeiro século de colonização, como um porto, um entreposto comercial. Aliás, com duas vantagens comparativas aqui, fazendo jargão ricardiano, que a gente mostrou que a gente é bom nisso, porque era um polo de contrabando e tráfico. Okay? Então a gente continuou sendo bom em fazer contrabando e tráfico ainda nos dias de hoje, né? Mas no caso ali era contrabando de prata da colônia espanhola e tráfico de escravos. Desde o início, a principal mercadoria do Rio de Janeiro é escravo. Então, ou seja, usando já uma discussão teórica aqui, ou seja, a força do capital mercantil no Rio de Janeiro está presente desde a sua origem. Isso está antes do Rio se tornar o que o Rio vai ser, dessa coisa bonita que às vezes a gente fala, de citar polos que tem aqui. Ou seja, a importância do Rio é então ser esse grande mercadão de escravo e um mercadão que vai se tornar uma potência mercantil de escravos, ou seja, a principal entrada de escravos para toda a colônia brasileira, né? À medida que ele vai se inserindo em outras nós de outras redes, né? Que aqui no caso é o comércio do prata para depois pegar mercadorias no Extremo Oriente, a prata é usada para fazer essa troca, enfim. Mas depois, quando vier o ciclo do ouro, que dá a cara propriamente para a capitalidade do Rio, uma centralidade do Rio, ocorre inclusive a transferência da capital da colônia de Salvador para o Rio de Janeiro, salvo engano meu, em 1756. 63, é isso? Então, mas enfim, século XVIII. E aí o Rio ganha todo um aporte de infraestrutural, mas muito infraestrutural no sentido que você tem que organizar uma burocracia para agora, aquilo que antes era um contrabando de prata, que o prata era da colônia dos outros, né? Mas agora o ouro é da colônia portuguesa. Então você tem que coibir isso, aumentar a fiscalidade e toda a organização do ciclo do ouro vai se dar a partir da cidade do Rio de Janeiro. O principal região tributária que Minas Gerais vai cumprir esse papel vai ser a cidade do Rio de Janeiro. Então, ou seja, se o nosso espaço regional naquele momento era Minas Gerais, ou seja, a gente aproveita isso, fortalece a nossa centralidade a partir disso, mas volto a falar, não descolando do ponto de vista de eu não usei alguns argumentos teóricos, mas de padrão de acumulação, acho que são três conceitos que são fundamentais para entender o Rio de Janeiro, né? Coisas, inclusive, que eu aprendi com leituras e com o Brandão, né, evidentemente. O Brandão falou que é importante discutir interesse, né? Tem um texto da Maria da Conceição Tavares, né, Império, Território e Dinheiro, que nós amamos esse texto, né? E lá tem o conceito claro de pacto de dominação, né? Então, se você entender como é que se estrutura um pacto de dominação numa região, somar isso a como se desdobra num padrão de acumulação, e, evidentemente, buscando, que no caso do Rio é fundamental, a caracterização de como esse padrão de acumulação vai estar muito ligado à dominância de um capital mercantil, que por mais que o Rio tenha se inserido em todos os processos de modernização do Brasil, esse capital mercantil se reproduz e tem um espaço nisso. É um texto que o Cano fez, né, não tão recentemente, 2012, né,
que finalmente ele publicou, né? O Brandão sempre insistia para ele fazer um texto sobre capital mercantil, ele publicou num livro que ele fez sobre a economia urbana, que ele mostra a caracterização lá, e ele usa o termo que é o capital mercantil pode, inclusive, se travestir de moderno, né? E isso tem muito no Rio, né? Ou seja, mesmo passando em várias frentes de modernização, esse capital, que é um capital atrasado, um capital extremamente conservador no sentido de inércia estrutural, que o Brandão colocou ali, né, na sua perna, nos seus termos aqui, quando fala dos espaços inerciais, né, isso vai se reproduzindo no Rio. É o nosso, talvez a nossa contradição fundamental aqui, né? Ou seja, e por mais que a gente vai se inserindo, a gente vai abrindo espaço para esse atraso se reproduzir constantemente, com novas caras, né, com novas facetas de aparência de moderno, em particular na sua expansão de urbanização, né, que ali é o, talvez o campo fértil para esse capital mercantil se aproveitar dessa janela que essa centralidade do Rio de Janeiro lhe oferece. Então, toda vez que tem um esforço de modernização, você também abre um espaço para esse capital mercantil se reproduzir. Mas nesse momento, voltando aqui um pouco à minha linha histórica, essa centralidade, eu já estou já pulando para a economia do ouro, né, e esse impulso, mas esse processo todo fortemente ligado, é importante entender esse nosso DNA aqui, perversidade do nosso DNA, que é essa economia escravocrata. Né, o Florestan Fernandes, ele bota muito forças nesse processo, na importância da escravidão para entender o Brasil, não é isso? E eu acho que para entender o Rio, a gente tem que entender a escravidão também. Porque, inclusive, o modo de produção que existe no Rio de Janeiro até os dias de hoje, né? Extremamente formalizado, né? Com dificuldade de formar um mercado de trabalho organizado. Né? O Carlos Lessa, que é um importante intérprete aqui do Rio de Janeiro, sempre coloca que aqui nunca se estruturou como figura da classe trabalhadora, aquela figura do operário, do sindicalizado, né? Por mais que teve alguns movimentos aqui, evidentemente, mais no começo do século XX, mas, ou seja, não é aqui que se organiza essas frentes, justamente por essa dificuldade, e talvez aí pensando em outros intérpretes de Brasil, que a gente vai ver muito eco no Rio de Janeiro, por essa tendência, às vezes, de uma classe trabalhadora, evidentemente não organizada e não voltada para si, de pensar que a sua forma de mobilidade social vai estar muito associada a ser próximo de quem tem poder, próximo de quem tem riqueza, a prestar serviço, a ser serviçal. Né? E isso justamente por ser esse espaço de importância, poder e demonstração de riqueza, faz que o privilégio, a classe trabalhadora também busque certa medida do privilégio, ou seja, busque estar, falando aqui mais propriamente concreta, em canais de clientelismo e patronato. Né? Você tem um padrinho, padrinho em todas as instâncias, padrinhos locais, padrinhos no ambiente de trabalho. Isso tem muito no, é um traço dessa história do Rio de Janeiro, exatamente por você, de um lado, ter essa elite mercantil que se reproduz, e ele vai ganhando essa força de ser um espaço central nas decisões da colônia, depois do Império e depois do Brasil. Então, ou seja, ser um espaço de poder, onde esse poder, então, você busca, de alguma forma, tentar tirar uma casquinha dele. Em todas as, e cria uma hierarquia, né, de subserviência, né, e subordinação associada a isso. Com a economia do ouro, então, a gente ganha, de fato, ali que nasce talvez a nossa grande capitalidade, e esse vai ter um impulso maior com a chegada da, talvez um outro momento importante, é a chegada da corte portuguesa, já em 1808, então já é século XIX. Lembrando que nesse momento, o Rio de Janeiro, é importante registrar até agora, não temos base regional produtiva. Aliás, um ponto que eu esqueci de mencionar, a história do Rio é o contrário de qualquer discussão tradicional de desenvolvimento regional, porque geralmente, pelo menos até onde eu entendo, pelo menos a história que eu creio que é de São Paulo, talvez de Minas, é você ter uma base produtiva importante e você nucleia isso, você cria uma centralidade, você cria um nó, que é ali justamente pela importância dessa base. A história do Rio é o contrário. Ele nunca teve essa base regional produtiva relevante nesse início, mas ele sempre se tornou um nó, uma centralidade. Ele é centralidade antes de ter base regional. E, evidentemente, isso cria uma, do ponto de vista de processo histórico viciado. Por quê?
Porque a pergunta é, mas precisa? Precisa de ter uma base regional? Porque, ou seja, a gente passou séculos e séculos e séculos e séculos sem se preocupar ou sem ser importante para a gente ser um espaço de poder econômico e, evidentemente, poder político, sem se voltar a discutir desenvolvimento regional, ter base regional. Não é naquele momento de entreposto comercial, que tinha ali uma periferia de engenhos, mas muito mais era para ser moeda de troca, para trocar por escravo, lá na África, mas não, evidentemente, para competir com o ciclo açucareiro no Nordeste. E depois, quando é a economia do ouro, como eu já falei, o espaço regional é Minas Gerais. E depois, então, voltando ao meu ponto aqui, com a chegada da corte, a gente não tem base produtiva, continua não tendo. Só que esse impulso da chegada da corte, lembrando, a gente é uma colônia, ou seja, a cidade do Rio é uma porcaria. Não é cidade maravilhosa, é importante, eu estou frisando isso para entender tudo que agora, depois a gente vai se orgulhar de dizer que é uma porcaria. E chega a corte, tem que assumir um padrão de desenvolvimento urbano que vai, inclusive, superar, em certa medida, a própria Buenos Aires, que talvez seja o maior demonstração ali de desenvolvimento urbano até ao longo do século XIX. A gente vai chegar no século XX com um padrão que supera, justamente porque, primeiro, com a chegada da corte, você tem que criar um espaço para uma elite. Então, lembrando, não é para o povo, não é para pensar país, não é para nada. É para uma elite importada que a gente traz, que é a corte portuguesa. Daí, muitas vezes, né? Eu sou carioca, né, mas eu estudei em Campinas e sempre, às vezes, me lembro do São Cano falando ali que era problema da visão de corte, né, da corte decadente, né, que a gente ainda fica com esse resgate. Porque, de fato, é aí que a gente cria essa forte visão de corte e esse espaço aristocrático, a própria elite econômica. O sonho da elite é se tornar barão de alguma coisa, é ganhar um título de nobreza. E essa elite aristocrática portuguesa importada vive disso, de promover festas, de conceder títulos. Então, ou seja, muito mais do que o nosso, pensando no caso inglês, de você querer cortar a cabeça do rei, ou fazer uma revolução gloriosa, criar um parlamento, pensando em acumular o sonho do Campolina, que era ter uma burguesia ali. Pensando nisso, a nossa burguesia quer ser amiga do rei ali. Viu o que aconteceu com o Mauá, né? Só para lembrar, né? O Mauá foi uma boa demonstração de como essa estrutura de poder não era muito afoita a você criar ali self-made men, né? Homens ali que criam grandes conglomerados e queira desenvolver ali um padrão de acumulação mais robusto, nacional. Bem, então, ou seja, você cria uma cara para essa estrutura sócio-urbana, que já não tinha como você regredir de novo a uma estrutura colonial. Por isso que não é à toa que, se você chega com a corte em 1808, em 1822 é a independência do Brasil. Quando o João VI vai embora e quer puxar o filho dele, vem essa elite, buzina no ouvido de Dom Pedro I e fala o seguinte: fica aqui, nos garante a independência, a gente nos coloca, dá um carguinho bonito, dá uma medalha para você, você vira imperador do Brasil. Ele já, por motivos aqui que vamos falar de culturalmente, que Dom Pedro I adorava o Brasil, não é isso? Por razões, inclusive das mulheres do Brasil, podemos dizer assim, né? Ele era um mulherengo, enfim, um bom vivant. E, evidentemente, ou seja, isso garante a nossa independência, uma independência sem ruptura. Importante entender esse sentido histórico da formação nacional e como o Rio está inserido nisso. Uma independência sem ruptura. É o único caso na América Latina que faz monarquia. Mas faz monarquia por quê? Porque é o jogo, o interesse dessas elites. Igual agora, no momento que tem um golpe de Estado, se quer fazer eleição indireta. Ou seja, quem discute as coisas é a elite. Não é para o povo chegar, é demofobia o tempo todo. E naquele momento era isso também. Porque até porque naquele momento, até talvez seja mais claro do que agora, né? Porque agora a gente resiste, a gente luta, evidentemente. Quem é cidadão é quem tem propriedade. Lembrando, você não tem um mercado de trabalho muito organizado, né? Muito serviçal, depende de quem tem propriedade, e o grosso da mão de obra é escrava. Nem considerado propriamente gente, considerado mercadoria. Isso é o Rio de Janeiro.
tá certo? É, quando... Mas ele não tinha uma base regional. Quem vai dar essa base regional para o Rio de Janeiro, finalmente? Se eu estivesse dando essa aula no meio do século XIX, o café. Café do Rio. Esse era a primeira... Assim, eu poderia ser otimista se eu estivesse no meio do século XIX e falasse, finalmente o Rio de Janeiro encontrou uma base produtiva. Mas quem articula essa base produtiva? São os capitais da cidade do Rio de Janeiro. É o capital mercantil. Esse capital, com todos esses problemas que eu estou mencionando anteriormente. Escravocrata, em razão disso, café, o complexo cafeeiro fluminense é escravocrata. E vai ser até o fim, vai morrer escravocrata. Posso dar uma parte? Se eu segurar o tempo, você pode aqui. É que um comendador breve, que foi talvez o homem mais rico do Brasil no século XIX, ele era o maior produtor de café do estado do Rio e era o maior comerciante de escravo, importador de escravo do Brasil. Claro. Ele era uma porra. Exatamente. Ele queria ser barão e o imperador, ele foi obrigado a comprar o título de comendador para o imperador. Não... E a importância é grifar comprar, né? Comprar, é, claro. É. Comprar, esse é um negócio. Esse é o padrão de acumulação do Rio. Não é à toa que agora, por exemplo, nosso governador, quando precisa fazer um pacote de medidas, ele afrouxa das secretarias, desse tipo de coisa, para tentar passar as coisas. Né? Não é títulos, mas é uma forma de títulos. Né? Enfim. Mas é importante esse registro, porque, ou seja, quem é o capitalista nesse momento do Rio de Janeiro é esse aí. É esse exemplo que você deu. Quem estrutura a interiorização, os esboço de interiorização econômica e formação de uma base produtiva regional é esse tipo de pessoa. Avança e faz uma marcha para o Médio Paraíba ali, que vai chegar até São Paulo. Mas em São Paulo, isso começa sim, mas supera. É a transição, de fato. Ali você cria, de fato, as bases, os limiares, a contradição fundamental para um processo e um modo de produção propriamente organizado, que era toda a tese do Cano, que eu não vou, evidentemente, desenvolver aqui das raízes da concentração em São Paulo. Mas é importante, porque o Cano, evidentemente, ele vai se preocupar muito em discutir São Paulo, e falar coisa de Rio. A pergunta fundamental aqui é que, se você for com essa história que eu te contei, a importância é entender como é que o Rio perdeu o pé da história. Porque tudo tinha aqui para ser Rio, não ser São Paulo. Tá certo? Você tinha a centralidade fundamental da política econômica do Brasil, organizando toda a superestrutura disso, e uma base regional produtiva que estava se densificando, inclusive se teorizando, fato inédito. Criando uma rede de cidades, camponina. O primeiro início de esboço de rede de cidades. Mas, escravo. Ah, bate no, ou seja, é para valorizar o escravo. Tem passagem do Rio de Todos os Brasis que ele grifa, é o padrão de acumulação. O motor do padrão de acumulação do Rio é o tráfico de escravos. Então tudo aqui é escravo, mas vira outra coisa. Café é escravo. 40% do cafezal, custo do cafezal, é mão de obra escrava. Não é terra, não é nada, é escravo. Então, ou seja, a gente criou uma economia produtiva para valorizar a nossa principal mercadoria, que não é café, é escravo. Esse é o sentido, entender a força desse capital mercantil. Entendi, só para avançar, para entender até onde eu quero chegar, quando morre o café, e morre com o escravo, quando aumenta os custos, vai inibindo o tráfico, acabou a abolição, acabou o café do Rio, praticamente. E aí o que acontece? Esses esboços de interiorização e cidades que estavam ali base produtiva morrem. Lessa chama isso, cidades ficam entorpecidas. Morre. Elas não tinham vida própria, elas não tinham economia, não tinham uma organização própria. Elas eram no máximo um espaço ali daquela elite, daquele baronato do café ali, morar. Mas todos os negócios estavam na cidade do Rio de Janeiro. A interiorização e a base produtiva morrem, mas a cidade do Rio de Janeiro não morre. Porque aquilo ali era meramente uma diversificação de portfólio de investimento. Investimento, pode falar. A cidade do Comendador Breve, que era São João Barros, acabou inundada pela represa da Light, uma cidade submersa. Tá vendo? Virou uma Atlântica. Mas, enfim, o,
quando acaba esse, esse esboço todo, o rio vai se voltar para quê? Para entender o rio atual, que aí se transforma no motor. Acaba o escravo, a gente tem que procurar outra fonte. Como é que é agora? Produzir cidade. Porque nesse momento, a gente já está chegando na proclamação da República, e a capital da cidade não é transferida. Mas só que a gente precisa remodelar e acabar com todo o ranço de império e de colônia. Você tem que criar uma cidade para a República e ser um espaço de demonstração do poder presidencial. E um espaço neutro, sem política, sem povo, sem articulação para pensar seus interesses. Mauro Osório gasta muito tempo nos trabalhos dele evidenciando isso. Mas você cria a linha, aí começa, esse capital mercantil volta, você produzir cidade. Aí se surge propriamente com força, já tinha lá com a chegada da corte, é a primeira construção de cidade. Mas a cidade maravilhosa se funda, é a cidade da Belle Époque, que o Lessa chama Paris dos Trópicos. Primeiro esforço no Brasil, já foi falado em outras mesas aqui, né? Acho que foi o Valdec que falou na mesa de ontem, que é a reforma Pereira Passos. E aí o tempo todo vai ser se construir e demolir cidades, do modo que hoje dificilmente a gente vê algo do Rio Colonial, são alguns tópicos, não tem um Ouro Preto no Rio de Janeiro, não tem nenhum espaço ali, nenhum bairrozinho ali propriamente dito ali, tudo vai ter, você vai encontrar algum casarão, mas misturado, Rio de Janeiro, esses vários tempos, que pensando um pouco em trotes, naquele desenvolvimento combinado ali, são vários tempos históricos aqui. Se você for ver a arquitetura do Rio, você vai ver vários tempos históricos da história do Rio e do Brasil aqui condensados. Porque vai combinando esse moderno e atraso o tempo todo. Você abre essa fronteira para esse capital mercantil, só que o Rio continua, por razão de ser um espaço do poder, a pensar o Brasil. Tanto que eu gosto sempre de falar, né, particularmente para os meus alunos, né? Se o centro dinâmico, né, o Celso Furtado mostrou isso brilhantemente, e o Wilson Cano deu a especificidade de São Paulo, uma cristalização, se o centro dinâmico dessa economia toda do projeto nacional vai estar em São Paulo, quem pensa o projeto nacional é o Rio de Janeiro. Tanto que até hoje, se você for ver a elite de São Paulo, é altamente anti-Vargas, né? E a elite do Rio é onde talvez esteja a maior demonstração e maior resistência ao varguismo, até os dias de hoje. Há toda essa importância do projeto nacional, dessa ideia de Brasil, de unidade nacional, mas curiosamente, talvez, você tem que ver a contradição das coisas, né? Um Rio que se preocupa tanto com o Brasil, ele acha que ele vai se desenvolver pensando o Brasil. Não pensa o Brasil a partir do Rio. Então ele nunca pensou na sua Interlândia, no seu desenvolvimento regional, em estruturar um território produtivo. Porque ele não precisa, para se projetar nacionalmente, ele não precisava disso. Claro que tem algumas particularidades aqui, né? O próprio fato de a gente ter uma divisão ali entre dois estados, né? A gente foi Distrito Federal, antes era a sede do poder colonial, então a gente só fez a fusão propriamente na década de 70. Então, se toda essa história, século XIX, século XX, são dois estados. Vocês aqui, nitoreenses, era a capital do estado do Rio, do antigo estado do Rio. Mas veja bem, a lógica social, urbana, era muito, como continua, né, sendo muito próxima. Só que a lógica de estratégia, de poder, de organização do território não era. Então, se existia uma lógica espontânea, e da própria sociedade está muito intrincada, decisoriamente, o poder de decisão não pensava um território único. Por isso que talvez, aqui eu estou usando o nome do Mauro, mas é porque eu e ele defendemos muito isso, a importância que deveria, inclusive, a fusão ter acontecido quando houve a transferência da capital para Brasília. Esse é um grande problema do Rio, né? Ou seja, eu não defendo que a gente volte a ser Distrito Federal. Claro que a gente pode questionar contrapartidas, óbvio, né? E a importância que tem essas coisas. Mas talvez o grande problema do Rio é ele não ter ainda reconhecido o seu território. A importância do seu território. O Brandão usou a ideia que ele usa sempre, né, da Tânia Bacelar, da diversidade, né? Então entender a importância, a economia do Rio não é, eu gosto sempre de falar, não é pouca coisa, né? Parece que às vezes a gente só se preocupa, né? O Brandão falou do litoral, né? Quando a gente pensa isso em termos de regional aqui do Rio, a elite do Rio só se preocupa com a parte litorânea aqui da cidade do Rio de Janeiro. Com a economia que acontece ali.
Esquece que, por exemplo, a cidade do Rio de Janeiro é o principal núcleo industrial do estado do Rio de Janeiro. Se for ver dados da RAIS. Mas por que ela não defende a indústria? Porque a indústria está na zona norte, está na zona oeste. Não está na zona sul nem no centro do Rio. Ela só pensa em desenvolvimento para essas áreas. Ou então para a Barra da Tijuca, que virou um espaço de demonstração para essa expansão desse capital mercantil imobiliário. Muito longe do sonho lá do Luiz Costa, quando pensava em criar um novo centro metropolitano, todo um pensamento de você criar uma estratégia de desenvolvimento territorializado, que era um centro metropolitano para a grande metrópole, não era para a cidade do Rio de Janeiro. A visão do Luiz Costa era para pensar a Baixada, pensar o grande Rio. Cabe se perguntar se a Barra da Tijuca e toda a exposição que ela tem nesse momento está com essa visão de sentido do processo histórico. Eu creio que não. Está se murando, está pensando em ser esse espaço ali de novo, novos emergentes, como foi a cara que virou isso a partir dos anos 80, quando esse projeto do Lúcio explodiu de fato. Bem, mas só então ligando os pontos aqui, então, ou seja, o Rio de Janeiro, ele avança sem base regional, por todo esse início do século XX, só que com uma importância decisiva para pensar o país. E mais do que isso, não é só, o Lessa gosta sempre de frisar isso também no livro Rio de Todo o Brasil, não é um gueto burocrático, Brasília talvez seja. Né? Evidentemente, quando a gente fala de um território que a gente não é especialista, se tivesse algum especialista em Brasília, pode se levantar e falar, não é bem assim então. Mas talvez Brasília claramente ali é um gueto burocrático. É um enclave burocrático, não é para se usar o termo do Brandão, é um enclave burocrático. E Janeiro não. Porque, ou seja, ele de fato ali tem uma capitalidade, né? Ou seja, né? Pensar o Brasil, e ainda hoje em certa medida. Não pela nossa elite política, mas justamente por ter esses centros de pensar nacional que ainda são importantes para o Brasil e estão no Rio de Janeiro. Com a própria UF, né? Que é uma universidade federal. Então, o Rio de Janeiro talvez seja o único caso, o Brandão também me corrige, que deve saber melhor do que isso, qual é o estado que tem tanta universidade federal, né? Minas, tem dois. Federais? Tem cinco, né? Porque aqui... Tem 12 federais? É aqui na cidade, né? É na cidade, né? Então foi bom essa correção, né? Porque Minas é espalhado, né? Então, perfeito. Então, isso reforça mais o argumento, que, ou seja, você tem que se aproximar, de fato, ali, da onde é a cara do Rio de Janeiro. Ou seja, a gente tem mais orgulho de ser carioca do que ser fluminense por isso. Por isso. Porque é o carioca que te dá status de identidade, né? É o carioca que te faz ter orgulho de alguma coisa, dado que você não pensou economicamente, você não desenvolveu um território, você não chegou ao espaço de poder nacional para defender esses interesses. Você bate no peito e vai dizer, não, igual lá na época da aristocracia, o carioca me confere dizer que eu faço parte da história do Brasil. É um título de nobreza, podemos dizer assim, que a gente se orgulha de ter. Mas, evidentemente, isso cria problemas, problemáticos, porque a gente faz uma industrialização, mas uma industrialização, claro, com muito aporte de uma lógica nacional. Uma dificuldade de fazer um planejamento regional próprio, aproveitar propriamente esses desenvolvimentos que foram fundamentais, né? A gente foi a segunda base industrial do Brasil, não foi pouca coisa, mas nenhum desses implantes industriais criou complexos. Né? Chegou a professora ali, que é especialista em economia industrial, né? Nenhum desses criou um complexo industrial no Rio de Janeiro. A gente pode fazer uma lista ali de atividades que são fundamentais para discutir a história da industrialização do Brasil, que tem algum elo no Rio de Janeiro. Mas não germinou, não gerou um poder indutor, não criou um complexo econômico. E isso a gente vai comendo grama, evidentemente, com a história de São Paulo. Porque São Paulo organiza um poderoso complexo regional a partir dessas coisas. Minas Gerais se associa, evidentemente, a esse ponto. O Rio acaba se desenvolvendo muito mais como esse espaço de articulação numa lógica da industrialização paulista. Então, ou seja, a gente não teve uma industrialização a partir de um centro de decisão do Rio de Janeiro.
Eu contei toda essa história que poderia ter tido. Né? Se pensar em termos do século XIX, poderia ter tido. A gente começou antes de São Paulo. Tem todo o espaço organizado aqui para isso. Até talvez com menos contradições que São Paulo, que é uma elite que nunca pensa o Brasil. Poderia até ter tido uma industrialização e um projeto até com menos tensões ali e menos golpes, né, na história da República Brasileira. Mas a gente nunca pensou o território. A pergunta que você fala, mas precisava? Porque até esse momento a gente tinha essa capacidade de se inserir nessa história do Brasil sem isso. Quando, evidentemente, a gente perde a capital e todo aquele processo, então, que vai desdobrar na fusão, de uma forma também sem muita organização, de uma movimentação, de uma... Que eu veja bem, eu não quero voltar, não tenho saudade desse momento. Mas, ou seja, se preparar para, de fato, ser um território com papel de território nessa organização nacional, não apenas ser uma centralidade solta, mas que tem um papel fundamental para pensar a unidade, a gente não consegue organizar isso até os dias de hoje, até os dias de hoje. Né? Ou seja, a fusão foi no meio dos anos 70, até os dias de hoje, a gente não conseguiu organizar, e aí entra muito na discussão aqui nossa, né? Pensar o planejamento público regional. Esse é um desafio para você convencer a nossa elite. Nossa elite, que eu digo econômica e política. Porque agora tem uma agência metropolitana sendo implementada, mas é, mais uma vez, por uma imposição de uma lei federal. Se fez o Estatuto da Metrópole. Tem que lembrar isso. Isso exige que se faça essa governança metropolitana. Talvez se não tivesse o Estatuto da Metrópole, impondo isso, que agora é obrigatório que se tenha isso, talvez, ainda mais para a crise estadual como está, a gente comeria. Eu suspeito muito, né? Eu já conversei, né? Já fiz debate lá com o povo da agência, eles estão aterrorizados, porque, ou seja, estão sem dinheiro. Então, ou seja, a institucionalidade disso vai ser muito precária. Talvez vai ser ali num primeiro momento, uma coisa que vai ser criada pela imposição, porque você tem que cumprir uma lei federal. Já está atrasada para cumprir, porque tem alguns anos que você tem que implementar a agência. Quando se perguntou, Léo, por que a agência não pensa em economia? Porque na lei federal não é obrigatório pensar em economia. Você tem que pensar em saneamento, infraestrutura e ordenamento urbano. São as coisas que são exigidas pelo Estatuto da Metrópole. Como o Rio só faz o mínimo necessário para cumprir o negócio, você não aproveita esse espaço ali para propriamente fazer esse desafio de pensar a sua economia metropolitana. Organizar essa economia metropolitana. A metrópole não é a cidade do Rio de Janeiro, propriamente região metropolitana. Porque esse é um grande desafio, né? O Mauro Osório, ele também defende isso, eu defendo. Se a gente não conseguir, um fato inédito, organizar uma economia regional metropolitana no Rio de Janeiro, dificilmente a gente pode pensar uma interiorização econômica mais profunda nesse estado. Por uma razão óbvia, o papel das metrópoles, né? Ou seja, não é o papel da cidade do Rio de Janeiro, mas o papel da metrópole. Você criar centralidades que têm uma visão propriamente de economia regional. E isso é um papel fundamental que tem o pensar de uma economia metropolitana. Geralmente é prefeito, secretário da Baixada, eles só reclamam que eles falam que eles estão na sombra da cidade, que a cidade não olha para eles, não quer saber deles e tudo mais. Então, geralmente é um ranço meio vitimista no processo. Mas é mais do que isso, a gente tem que empoderar propriamente esse discurso e organizar um espaço. O Brandão gasta muito, já vi vários textos dele que fala, espaço supralocal, não é isso? Que não é para também ser uma discussão localista ali, de interesses, de um prefeitinho daqui com um prefeitinho dali com um prefeitão da cidade. Mas você criar, de fato, uma escala regional para pensar essa organização produtiva do território. Isso é um desafio para o Rio de Janeiro. Desafio inédito. Porque eu, sinceramente, não vejo isso como uma consciência social, um inconsciente coletivo. Podemos dizer que tem essa clareza, essa elite que está no poder, essa elite que está ali ganhando horrores com o capital mercantil, ainda nesse padrão de acumulação que se reproduz no Rio de Janeiro, particularmente agora ainda apostando nessa marcha para o oeste, para a zona oeste da cidade do Rio de Janeiro. Ok? Então eu encerro por aqui e aí eu fico aberto para depois as perguntas. Obrigado.
Acho que agora a gente pode abrir para as questões e observações. Né? Olá, bom dia. Meu nome é Gilson. Eu sou especialista em gestão de saúde, trabalho na Secretaria de Saúde do Estado. E a minha pergunta, ela se relaciona com a tipologia que o professor Brandão coloca. E aí, voltar para a quinta tipologia, o quinto tipo que ele coloca sobre as políticas sociais implícitas, vou falar da minha área, que é da área de saúde. Só para contextualizar, assim, a gente tem um sistema de saúde que conseguiu avançar em vários aspectos, com resultados importantes no que diz respeito à melhoria das condições de saúde da população, surgiu no âmbito da luta pela redemocratização do país. E, enfim, tem resultados importantes, no entanto, no que diz respeito à organização do sistema, a gente tem um sistema bastante fragmentado e desigual. Quer dizer, ele é muito focado nos municípios, né, nos mais de 5 mil municípios. No estado do Rio, essa fragmentação, essa desigualdade, ela é mais aguda, como disseram aqui ontem e hoje também. O Rio é uma expressão sempre mais aguda do que acontece no Brasil. Nos 92 municípios, a desigualdade e a fragmentação do sistema é muito grande. Eu trabalho lá com geoprocessamento, tem um colega que fez um mapa muito simples que mostra essa fragmentação. Pegando município de residência com município de atendimento. E aí a gente descobriu que há um deslocamento brutal das pessoas, principalmente que moram na Baixada Fluminense ou outros municípios também, para serem atendidos no município do Rio de Janeiro. Então, enfim, essa é a questão da fragmentação, com que a descentralização do estado do sistema focou muito no município e esqueceu um pouco da questão do estado, e há muita dificuldade de organizar de forma regional do sistema, que seria a melhor forma de construir, de organizar um sistema pautado pela equidade para enfrentamento das desigualdades regionais. Um outro aspecto também que eu queria chamar a atenção é em relação à dificuldade que o setor saúde tem de se articular com as demais políticas públicas que tem o foco da questão regional. Isso se expressa em outras questões, por exemplo, a regionalização do estado do Rio. Você tem a regionalização do governo, as regiões de governo, e na saúde a gente tem outra regionalização. Quer dizer, a gente divide a região metropolitana, por exemplo, Rio e Baixada, é uma, região metropolitana 1, e aqui, Niterói, São Gonçalo, região metropolitana 2. Então, assim, é só um aspecto que já mostra essa dificuldade do setor saúde articular-se com outras políticas públicas que têm a questão regional como foco. O que os professores acham disso? Tem outros aspectos também, mas o meu foco é mais na questão da organização do sistema, essa dificuldade que ele tem de se articular com outras políticas públicas. Bom dia, meu nome é Davi Carreiro, sou aluno de gestão pública do IPUR UFRJ. A minha pergunta vai, na verdade, para a mesa em si, não tem um professor específico, porém eu gostaria que, se possível, os dois comentassem um pouco. O professor Bruno, né, fez uma passagem pela historicidade da cidade do Rio de Janeiro e a formação, né, e o que enfatizou bem a questão da ausência de uma base regional, o que, ao meu ver, pode ser também fruto de uma formação, né, dos investimentos, uma lógica de investimento setorial e que formou uma planta produtiva muito pautada nas estratégias nacionais de desenvolvimento, o que dificultou e limitou, de certa forma, a articulação entre essa planta, né, uma articulação dessa planta produtiva aqui no estado do Rio de Janeiro. E, constatando isso, como seria possível conduzir as potencialidades descritas por você e pelo professor Mauro Osório ontem também, como conduzir as potencialidades do estado do Rio de Janeiro, a fim talvez de gerar um novo reequilíbrio, né, nessa rede urbana, talvez uma nova reconfiguração, e gerando, né, novas centralidades para que
a fim de uma rede urbana mais equilibrada, né, se essas potencialidades são suficientes, né, para conseguir esse reequilíbrio. E também uma outra reflexão aqui que me veio foi o seguinte, que pelo que eu percebo também, hoje em dia muito se fala, a mesa, inclusive hoje o evento foi aberto homenageando o Milton Santos, um grande crítico do processo de globalização, né? E hoje em dia o mainstream talvez da economia fala muito na escala global, né? Na articulação das capitais nacionais, né? Eu acho que cada vez mais também com esse discurso, a questão regional acaba sendo esvaziada da universidade, da agenda política, enfim, né? Eu queria também que, se possível, vocês comentassem como colocar o regional de volta, né, na pauta da agenda política, tanto carioca como também, né, dos outros estados aqui da região sudeste. Meu nome é Sérgio Machado, eu sou engenheiro. Eu queria só comentar que, na minha visão histórica de vida, né, eu já vi desde a minha infância o Rio de Janeiro ter um desenvolvimento industrial pesado na área naval, mas não é só construir navio. Na Estibraz se fazia todos os componentes do navio, inclusive os motores, tudo. Existia uma fábrica em Campo Grande que produzia toda a cadeia do navio. E eu me lembro que eu pegava a Avenida Brasil e eram galpões e galpões de fábricas, de hélices, de forjados, e fora válvulas, tubulações, etc. e tal. Isso tudo foi desmantelado nos anos 70 com a questão que foi o grande famoso escândalo da Sunamã, certo? E aí começaram a falir os estaleiros. Depois teve a questão da Verôme, que também que era outro polo naval fortíssimo, que era maravilhoso, todo mundo ganhava bem, etc. e tal. Depois teve a questão do acordo nuclear, que também se criou um polo de desenvolvimento com uma formação de milhares de pessoas. Inclusive, eu fiz mestrado nessa área e nunca tive a oportunidade de exercer, porque foi sabotado. Então, eu acho que o Rio de Janeiro sempre esteve ligado a projetos estratégicos nacionais e muito detonado pelos Estados Unidos e outras potências, no sentido de, tipo assim, a indústria naval brasileira já foi a segunda maior indústria naval do mundo na época de 70. Chegou a zero. E aí teve períodos de oscilação em função, tipo, 78, 76, até 80 e alguma coisa, a parte da Petrobras com a bacia de Campos, fez plataforma de petróleo, reativou essa área aqui com plataforma de petróleo. Depois teve época de Collor atacou Petrobras, foi para o buraco, fecharam-se em várias empresas. Depois vem a época do Fernando Henrique Cardoso. Aí a questão de mudança, tem a Constituição de 88, que dá uma série de incentivos para a indústria nacional, etc. Tal, vem Fernando Henrique Cardoso, muda o conceito de indústria nacional. Depois vem o Collor, antes disso, e abre as líquidas de importação, quebra 4 mil empresas. Então foram vários ataques que foram feitos, tanto a indústria como um todo, como do Rio de Janeiro em especial. Então, o que eu vi foi um garotinho, a indústria naval ressurgindo, depois a Petrobras aportando, houve todo esse desenvolvimento, só que agora está sendo detonada novamente, entendeu? Começou no governo Dilma, não foi nem agora. Agora a coisa se acelerou mais ainda no governo Temer, mas no governo Dilma que a coisa começou a retroceder, certo? Então, é essa que é a minha visão. Então, todas as experiências que eu vejo de começar a fazer um planejamento, etc. e tal, até criar órgãos de planejamento que foram totalmente dizimados por governos, tanto federais como estaduais, no Rio de Janeiro. E agora, aí a gente vê a segunda oportunidade perdida, né? A primeira foi com Mauá, depois teve Vargas, depois teve a ditadura militar, depois teve essa agora, e a gente está vendo a coisa descer ladeira abaixo. Então, é isso que eu queria, só para fazer esse complemento, ok? Eu, já que não tenho outro inscrito, eu vou
pegar essa carona, vou fazer a minha questão. É, eu tenho um monte de questões, mas aí eu vou escolher uma aqui, porque eu sou uma historiadora econômica, então eu estou aqui no meio, sentada, um pouco, né, Fernando, quando me convidou, falou, olha, se você quiser discutir, eu falei, putz, quem sou eu? Não tenho essa capacidade do tema, conhecimento. Mas uma coisa me chamou a atenção nas duas falas, é a atuação política dos grupos, né? Os grupos do Rio de Janeiro são, de fato, grupos distintos do resto do país? Porque me parece que, historicamente, né, no 18, no 19, até hoje, 20, 21, os grupos atuam no país de uma forma em busca de conquista do Estado. Isso a gente vai ver o tempo inteiro, do Estado, da União. E esses grupos têm um maior exemplo disso, é a manutenção da escravidão depois da independência, que é um grande acordo político, né, em torno das classes dominantes locais. Então, o que eu fico pensando sobre o Rio de Janeiro, ou a questão que eu acho que é mais relevante para mim aqui, de saber a opinião de vocês, é qual a importância desses grupos, e se há uma diferença dos grupos dominantes do Rio de Janeiro para os do resto do país, né, no que diz respeito a essa tomada de poder. Mais um tempo de palestra para responder essa? Essa é uma agenda de palestra aqui para a gente, que é uma boa pergunta. Por isso que eu vou até começar, vou deixar ela por último. Vou tentar seguir aqui na ordem das perguntas, né? Do rapaz da saúde, né? Ele colocou regionalização, é importante só. Eu quero só fazer um. Com o Brandão, que acho que talvez vai. Brandão, a pergunta foi mais para ele, para a tipologia dele. Mas lembrando nosso colega Cláudio Egger, né? A tensão que ele fica doido quando vê a regionalização do Rio. Regionalização é mesmo, como, a cidade, como as regiões estão formadas, porque não é voltado para ser região de planejamento. Se você já vê essa loucura, que você está pensando no planejamento da saúde, né? Mas a nossa regionalização oficial, ela não está voltada para nada, ela não tem propósito nenhum. Tanto que eu gosto de sempre brincar que a região metropolitana é uma mãe, porque ela vai recebendo mais cidades. Daqui a pouco a gente vai chegar a uma economia metropolitana, mas não por uma organização de uma economia, mas porque o Estado inteiro vai virar uma região metropolitana. É exatamente isso, porque você não divide, não forma regiões com fins de política pública, porque, como eu já fiz uma fala aqui hoje, ontem, inclusive, falta essa escala de planejamento público para pensar o desenvolvimento econômico. E aí, esse é um grande problema, é um grande desafio, você repensar uma nova regionalização com fins de política pública. Acabar com essa região metropolitana mãe, que acaba que não consegue desenvolver, talvez tivesse que até pensar... Que essa região metropolitana já dá duas regiões ali, fácil. Né? Duas regiões fácil. Ela está com quantidade de municípios que estão ali incluídos. E veja bem, sem nenhum. Mas como é que você entende? Por que eles querem isso? É aquela ideia: quanto mais próximo você está da cidade do Rio, mais você ganha um título. Mais você está dentro do espaço que você pode dizer que você confere uma relevância para você. Você prefere ser Baixada Litorânea ou você entrar na região metropolitana? Você prefere ser Costa Verde, que você nem, né? Onde é isso? Ou região metropolitana? E acaba, vai inserindo, sem nenhuma lógica de política pública. Geralmente são pleitos localistas, né? De uma elite local que vê nisso uma bandeira de identidade. Ah, nós entramos na região metropolitana e tal, não muda muito nada, mas nós entramos. Bem, essa é a minha visão. E aproveito e desdobro isso na pergunta lá do global, né? Você está falando de cidade global. Então, se eu estou falando, se por um lado tem isso, né, uma regionalização louca, e alguns municípios na franja tentando, a cidade do Rio de Janeiro, ela se volta, se os municípios do entorno se voltam para o Rio de Janeiro, tentando tirar alguma casquinha desse espaço de identidade, o Rio de Janeiro, que agora, eu gastei bastante tempo falando que é um Rio, penso país, projeto nacional, mas o Rio de Janeiro, em certa medida, essa capitalidade do Rio, se enfraquece. Né, alguns trabalhos mais recentes eu discuto isso, né, que eu falo que é a desconfiguração da capitalidade do Rio, né, e agora ele quer pular a escala. Ele quer pensar o mundo.
Mas não é pensar o mundo no sentido de ser um organizador do mundo e tudo mais. Ele quer se inserir como um polo de negócios, um nó de grandes eventos, esse tipo de coisa. Né? Eu não trouxe aqui, mas tem uma coluna que vale a pena fazer esse resgate da Folha de São Paulo, que foi do dia do aniversário da cidade, acho que foi do ano passado ou do ano retrasado, que o Eduardo Paes escreveu um artigo ali, dizendo que o Rio tinha que parar de olhar para o retrovisor, parar de olhar para essa história de Rio, cidade nacional, que agora ele é um polo mundial. Então, ou seja, infelizmente, a nossa elite, com essa dificuldade de entender a transferência da capital, a perda relativa, que não é propriamente, né, como já teve mesas aqui, inclusive ontem, que mostraram a importância ainda do poder federal aqui como espaço, como território. Mas ela faz uma visão de, não vamos deixar de ser vítima, mas vamos também deixar de ser Brasil. E aí, ou seja, você, em vez de fazer o processo de pensar o Brasil a partir de pensar o Rio, como todos os territórios fazem, ele resolve, não, vou pensar agora o mundo. Vou se tornar uma cidade global. Deu no que deu. Ou seja, a gente não organiza, grande risco de virar um enclave, de virar zonas concentradas para um capital ali que, do ponto de vista de desigualdade, é concentrador de renda. E não desenvolve o território, que é o mais perverso aqui, o que mais me preocupa, né? Ou seja, você não cria nenhum enraizamento de nada ali, propriamente dito. Eu estava ontem na palestra da UERJ, né? Aí uma hora chegou lá, e o legado, né? O legado é o que a gente está vivendo agora, né? Como servidor da UERJ, né? Ou servidor do Estado, de modo geral. Né? Porque, ou seja, o legado... A gente não conseguiu estruturar realmente um legado, pode falar assim, a gente pegou grandes eventos para ser a ponta de um desenvolvimento de várias cadeias associadas ao negócio do esporte. E tinha trabalho sobre isso. Até eu participei de um com o Mauro Osório ali sobre a economia do serviço, que a gente discutiu algumas cadeias associadas a isso. No esporte, na cultura e tudo mais. Mas... Enfim. Então, o outro ponto aqui. Essa outra face da outra pergunta, que era potencialidade, rede urbana desequilibrada. Eu tenho uma preocupação muito... Eu não gosto da palavra equilíbrio, né? Porque a gente está em economia, a gente sabe o combate que a gente faz a discussão de equilíbrio de mercado, né? Como viés propriamente ideológico, né? De uma corrente de pensamento. E é engraçado que, às vezes, no regional... acaba que algum especialista ou algum estudioso vai ficar preocupado em equilíbrio espacial. Né? Eu, no meu primeiro capítulo, né, não sei se o Brandão lembra, já fiz uma tabulação lá que era exatamente para pontuar de um lado que eu defendia, que era sinergia produtiva, para diferenciar de reequilíbrio espacial. Porque, ou seja, é claro que desigualdade, mas eu acho que desigualdades regionais é uma coisa que ficou, né? Desconcentração e tudo mais. O próprio São Cano trabalha muito com essa visão, né? Mas tem que pensar mais do que isso. O grande desafio é polarizar o território, é criar novas centralidades. Então, ou seja, não me interessa muito eu ficar satisfeito, por exemplo, como, por exemplo, já teve governos aqui no governo do Estado do Rio de Janeiro, que fala, agora o interior do Estado está aumentando participação na economia e a cidade do Rio, a região metropolitana, está reduzindo. Não desenvolveu nada. Porque você não criou economias regionais. Você não criou polos de desenvolvimento. Você não articulou, então seria muito mais. Eu ouço lhe provocar, assim, tem que criar desequilíbrios, mas os desequilíbrios do ponto de vista de Richtmann, né? Esses equilíbrios que são start para superar essas inércias. Esse que é o nosso principal desafio, do que propriamente ser uma configuração ali de quantitativa, de ver se aumentou ou não a concentração numa região ou outra. Você tem que criar essa capacidade de organizar o território, entendeu? Bem, que mais? Eu vou deixar só o naval. Eu sou apaixonado por indústria naval, né? Na minha tese lá discuto, creio que um pouco a fundo isso. Mas eu gostei de uma coisa que você falou, né? A sua perplexidade. A gente já conseguiu fazer tanta coisa na naval, o que aconteceu, né? Eu primeiro pensei assim, né? Finalmente alguém em Niterói falou de indústria naval, porque eu estou desde ontem aqui, né? E já eu esperava, né, ter mais gente aqui indignada com a indústria naval, né? Uma crise do estado do Rio de Janeiro. E a decadência, né, em poucos anos, né, talvez em um ano, né, a queda do emprego na indústria naval aqui,
E ninguém aqui está falando, né? Ninguém levantou isso, né? Com indignação, com essa perplexidade, né? E a importância que tem a indústria naval, talvez esse afaste em Niterói, que ainda é cara para entender a indústria, para defender a indústria, pelo esse espaço ainda de defesa da indústria naval. E de, ouso dizer, indústria naval nacional, que não é indústria naval localzinha, não. É porque ela tem essa expertise na sua mão de obra, que ainda é qualificada, e tem essa identidade com esse processo, com essa face da industrialização nacional. Ainda é presente nisso. Agora, evidentemente, isso tem um processo todo, que acho que o grande ponto aqui para falar brevissimamente é como a gente tem que voltar a defender um papel de conteúdo local da Petrobras. É claro que a indústria naval, a gente já discutia isso, né? O professor Floriano Peixoto, que é da COP, que é um especialista nisso, sempre colocava isso. Ou seja, também a época do petróleo não podia ser uma corrida para o ouro, porque começou a criar um monte de estaleiro no Brasil, porque ali estava dando investimento, estava dando várias, né, uma carteira grande da Petrobras. Então você tem que propriamente pensar, claro, mas usar a âncora do petróleo, não vejo no médio, no curto prazo, uma outra capacidade de puxar a demanda naval. Até porque o petróleo é um mundo de oportunidades para a indústria naval. Então não é uma coisa também que superou-se, né? Mas evidentemente tem muito além do que isso. E particularmente talvez o grande déficit da indústria naval é a organização empresarial. Entendeu? Ou seja, geralmente é um dos únicos casos loucos que talvez os trabalhadores eles lutam mais pelo setor do que os empresários. Geralmente o empresário abandona o barco na indústria naval, né? Aí o trabalhador vai lá, luta, nós queremos que o estaleiro tal continue trabalhando, mas a empresa está se danando, está pouco se lixando. Quer fazer uma parte? É, só para deixar o seguinte, eu entendi o que você falou com relação que o Brasil já teve empresários da VAR, será? O Caneco, não, se sugou. É, fala lá, peraí, você está muito. Você, peraí. O Brasil ele já teve empresários nacionais de porte, né? Tipo aqui do Mauá, que se suscitou. Paulo Ferraz. Teve do Donato, que se não me engano era do Donato, que do Caneco. Teve o Daimac. Então tiveram vários empresários. Depois teve a segunda rodada de empresários, né? Que foi o próprio Tintinho, teve os japoneses, né? Teve lá os holandeses, na Verome, na Estibraz. Depois foi comprado pelo brasileiro, aí a coisa começou a desandar, tá certo? Quando começou a saiu do holandês e passou para o brasileiro, a coisa começou a desandar. Depois entrou o Tanuri, que ele pegou para destruir, tá certo? Então, já começa a decadência, tá certo? Aí depois teve a segunda leva de empresários, que foi o dono da Marítima, que reergueu o Mauá, nacional, ele saiu do zero, ele chegou a fazer plataformas e foi até o final. Ele não foi aquele aventureiro, ele foi até o final. E ele foi sabotado pela Petrobras. Foi o Rachitu que começou a sabotar ele, tá certo? Isso aí, se você pegar artigos da EPET, que vão a fundo nisso aí, houve a sabotagem do Rachitu. Rachitu, mão direta de Fernando Henrique Cardoso, etc e tal, ele que sabotou. Na década de 90, foi quando ressurgiu a partir do Garotinho. Eu trabalhei aqui no Mauá do zero, vi, eu passei por todas as fases, assim, vi estaleiros fechar, vi a Verome fechar, vi a Estibraz ser destruída de fato, entendeu? Foi destruída de fato mesmo, vendida sucata, vendida as máquinas, tudo. Fazer motor maior quase do que esse auditório aqui, entendeu? Coisa assim, colossal. Fazia o motor, testava motor principal, motores auxiliares, todos os componentes lá em Campo Grande. Isso tudo foi desmantelado, mas virou pátio de container. Salve, meu nome, não consegui recuperação da naval. A gente não conseguiu fazer motor no Brasil nessa última recuperação com a Petrobras. Era um desafio, né, para tentar montar uma fábrica de motores, né? Até tentou
houve ideias disso aqui no Rio de Janeiro, mas não, ou seja, a gente, coisas que a gente já sabia fazer, desaprendeu e não conseguiu mais voltar. Na verdade, os motores navais de pequeno porte, médio porte, são feitos em São Paulo, tá certo? Mas não, o de grande porte era a Estibraz que fazia, tá certo? Mas aí tinha escala. Mas eu coloco, por exemplo, é que os navios, a plataforma, ela não usa o mesmo tipo de motor que usa um navio, de propulsão. Só o petroleiro, o grande petroleiro que usa o motor de porte, baixa velocidade. Então, eu acho que o segundo ciclo de empresários surgiu, entendeu? Nacionais. Teve esses pequenos estaleiros aqui, todos pegaram obra de supply, houve esse segundo ciclo. Também agora está sendo detonado. Por quê? Petrobras cortando investimentos, tá certo? Dizendo que vai fazer a plataforma lá fora, ou construindo a plataforma lá fora, ou então a Agência Nacional de Petróleo acabando com o conteúdo local, ele tornando ele do mínimo que ele praticamente vai ser zero, não vai agregar nada. E não é só no Rio de Janeiro, mas em São Paulo o pessoal da BIMAC, ao contrário da Fiesp, ao contrário dessa Firjan aqui, o pessoal da BIMAC é efetivamente empresário nacional e defende isso. Eu só estou agregando aqui porque isso tem que haver integração. O que eu ia colocar é isso, que existe esse ciclo de empresários nacionais, só que está sendo mais uma vez o projeto estratégico está sendo abortado. Então é isso que eu queria complementar. Perfeito. Só para arrematar o que o Brandão tem que falar, é o seguinte, os grupos sociais, eu queria falar duas coisas, né, com a sua pergunta. Primeiro, para você entender, você botou um ponto aqui que é interessante. Geralmente o objetivo dos grupos sociais é chegar ao poder. Né? Só que, primeiro, lá no século XIX, de fato, a gente já tinha chegado no poder. Não só era a centralidade como território desse espaço de poder, como tinha a principal base produtiva, que era o café do interior do Estado. Depois que a gente perde isso, a gente deixa de ser propriamente a classe que comanda o processo, mas é aquela que negocia. Então, ou seja, toda a República Velha, as decisões dela se dão na cidade do Rio de Janeiro. E a elite carioca, ela vai se inserindo nas franjas disso. Então, ou seja, ela não comanda mais os processos do padrão de acumulação do ponto de vista nacional, que vão se dar em outros territórios, como São Paulo, Minas Gerais. Mas ela é esse espaço ali que está criando institucionalidades, está negociando como ela tirar. O Lessa tem passagem que mostra muito interessante isso no Rio de Janeiro do Brasil, que ele fala isso, né? Ou seja, né? A gente sempre esperava que ao pensar o Brasil, a gente tinha funções centrais nessa discussão de qualquer coisa que se pensasse em termos de Brasil. Então ela vai se inserindo na franja, isso ainda vai dando uma casquinha do ponto de vista da urbanização. E no Brasil, inclusive antes de São Paulo, né, a expansão urbana no Brasil é muito mais, no Rio de Janeiro é muito mais avançada. Então ela também vai ganhando esses espaços para reproduzir. Agora, um outro lado, para completar essa análise, quando você avança o processo de industrialização e o Rio se transforma numa base fundamental, ainda mais depois da industrialização pesada, então já depois do plano de metas, que aí você cria empresários como o da Naval, por exemplo, se você pensar em elite industrial na cidade do Rio de Janeiro e em Niterói, é herdeira da indústria naval. Porque o resto é mais estatal. Então, o empresário carioca ou fluminense que mais está articulando alguma coisa, não é à toa que eles dominam a Firjan. Geralmente, a Firjan, antes de ser dominado por essa nova turma aí, era de naval, era a turma da naval. Porque são aqueles que têm ainda alguma identidade, algum vínculo com o projeto de desenvolvimento brasileiro. Foram criados junto com isso. Eu não digo que eles chegam ao poder no Rio de Janeiro, porque eu acho que ainda tem forte dominância do capital mercantil, mesmo assim. Entendeu? Ou seja, ainda há um processo de valorização muito claro nisso. Mas eles têm uma faceta, aproveitando essa brecha, nesse atalho que o Rio permite como escala de desenvolvimento nacional, e eles vão se colando nisso. Poderia ser uma tensão, um ponto de contradição, se o desenvolvimento brasileiro se aprofundasse e esse tipo de empresário desse uma empurrada nessa força desse capital mercantil e se generalizasse no Rio.
Mas aconteceu um movimento inverso. Esse tipo de empresário sumiu, se encolheu, e o Rio de Janeiro, né, mais uma vez aqui as discussões sobre a Barra da Tijuca talvez seja o melhor exemplo disso. Quando a crise brasileira está crônica, o Brasil está num pandemônio nos anos 80, a Barra da Tijuca está sendo construída. Espaço de modernização do novo tipo de sentido nacional, que é o que a gente está tentando enfrentar, combater, mas que a Barra se projeta como esse espaço de um futuro Brasil que dá certo, um futuro Brasil penso global, que é polo de negócio, que é um espaço de elite diferenciado. Ok? Então, ou seja, é um pouco talvez essa perversidade, que a gente, primeiro, tinha isso antes, conseguia criar essas brechas, então não precisava preocupar, se preocupar em chegar ao poder, porque a gente administrava o poder, entendeu? E depois, quando isso já não é mais uma aposta, a gente simplesmente fala o seguinte, ó, esquece o Brasil e se volta para outras coisas. E a grande dificuldade de, e a gente bate nessa tecla, não sei se o programa vai desenvolver, de qual é a cara do empresário brasileiro, empresário nacional, porque a gente que é desenvolvimentista sempre recebe a crítica dos liberais, fala assim, mas você quer apoiar esse empresário? Aí ele vai dizendo, ele não vai dizer que a gente apoia, vai dizer, você quer dar privilégio para esse empresário? Olha as coisas que acontecem, corrupção e tudo mais, esquece esse empresário. É só criar regras claras, abrir tudo e se inserir na economia global que dá certo. Essa é a nossa, sempre o nosso ponto de tensão aqui. E a grande discussão que eu acho que ela trouxe aqui brilhantemente, que é como formar grupos sociais associados a processos de acumulação propriamente de capital também, com articulação. Então, aquela ideia de um capitalismo organizado, orgânico, né, que é os casos da Alemanha, do Japão, não é isso? Ainda é um desafio, né? É isso, gente. Obrigado. Bem, as questões são muito importantes. O tempo está escasso e se esgotando. Eu vou pedir ajuda, então, para Alice no País das Maravilhas, para o Brodel e para o Aníbal Pinto, para dialogar com essas questões e deixar para vocês uns pontos aí para o futuro, que não dá para discutir agora, mas da Alice é aquela famosa frase, o Rio me lembra o tempo todo essa coisa, quando você não sabe onde você quer ir, né, o exemplo da Naval, que foi muito interessante, se você não tem estratégia, você embarca e surfa em cada onda que vai passando, né? Acho que teria que fazer isso, poderia fazer em toda a história do Rio, mas, por exemplo, cabe aí uma discussão do Rio no lulismo, por exemplo. Seria só isso, daria aí vários eventos, eu acho. Eu brincava com o Brodel, porque eu acho que talvez a gente pudesse também pensar o Rio não só com categorias aí como capital mercantil, etc., mas com Brodel. As três camadas do Brodel. Capitalismo, economia de mercado e vida cotidiana. Muito do que a gente discute talvez esteja apenas no nível da economia de mercado. O que a gente está pensando, o que poderia ser adensado, ou todas as questões. Só que o capitalismo também tem a camada do Brodel, que é capitalismo, que é o antimercado, a flexibilidade para se adaptar, surfar nas ondas, eu diria, o Brodel não está falando isso, mas aplicando o Brodel ao Rio. E a vida cotidiana dele, da reprodução da vida cotidiana, que aqui é uma... que nós falamos pouco aqui, tivemos pouco tempo, deriva do escravismo, uma das questões, que é a massa de destituídos. Juntando um pouco, do Aníbal Pinto, o Bruno, desde a tese de doutorado e nos debates no Rio, deu muita contribuição criando essa expressão que você tem uma indústria oca no Rio. Eu diria, pensando nos estilos de desenvolvimento do Aníbal e toda aquela lista das estruturas, que todas as estruturas são ocas, não é só a produtiva. Então, quando discute saúde, políticas sociais, a estrutura de consumo, a estrutura de distribuição de renda, a estrutura de propriedade que dialoga com os grupos
no sentido de frações de classe e de grupos, a mediação com grupos políticos, então tudo é oco, né? E não tem... tudo é muito diacrônico, vamos dizer assim, entre cada uma dessas estruturas. Tem muita agenda instigante pela frente. Eu acho que, mesmo na economia do mercado, diria, no sentido do Brodel, nas questões produtivas, etc., a tentativa de criar complexo, é preciso também dialogar com a ideia das possibilidades ou não do Estado do Rio se inserir em cadeias globais de valor. Então, o debate sobre cadeias globais de valor é muito importante. Eu acho que uma pergunta central e terminal em todo sentido, que é a última que eu vou falar, foi a última pergunta, e é onde a gente deve desaguar todas as discussões, que é, eu gosto de dizer isso, a gente discute espaço, território, produção do espaço, desenvolvimento, mas a pergunta central é, pode ser, quais são as colisões, os pactos possíveis, ou uma que eu gosto de brincar, que é a pergunta que geralmente a gente desanima quando está empolgado com algum tema e pergunta, e com quem que eu posso contar para fazer isso? Em qualquer coisa da vida, né? Você tem ideias, tá, mas com quem que eu vou contar para implementar qualquer transformação? Acho que o Rio também demonstra o que a boa teoria de classes sociais e nas suas mediações com grupos políticos poderia fazer. Eu acho, os bons autores todos trabalham com qualquer ideia de classe social como uma configuração relacional, ou seja, só tem sentido você falar de um se você pensar o outro. Então, é muita coisa oca, vamos dizer assim, né? A tradição escravista, imperial, etc, etc. Eu gosto muito de dizer isso. As classes sociais no Brasil são precariamente constituídas ou deformadamente constituídas ou mal formadamente constituídas estruturalmente. O Rio é mais ainda. Aquela expressão que o Gilson usou muito bem. A expressão aguda de todo o Brasil aqui é mais aguda ainda, né? Então você tem uma classe social. Eu acho que é impossível falar de muito difícil falar de na história do Rio de classe operária, proletariado. Portanto, é difícil também falar de uma burguesia com e portanto é claro que aí haja mediação histórica e teórica, as representações, os grupos políticos. Então, por um lado você tem instituições, em certo sentido, oca, veja, se você fizer por partido, a história dos partidos políticos no Rio, instituições com grande dificuldade, ou ultra-representações que também é difícil, eu que não sou daqui, tem relativamente pouco tempo que estava aqui, eu não estava acostumado, aliás, eu nunca vi falar nos debates sobre São Paulo, você ficar falando da Assembleia Legislativa de São Paulo, ou da... Né? Aqui não, aqui tem, por exemplo, a LERJ, é a única que é falada também enquanto sigla. O que ela representa? Ou a Firjan, quem são os industriais que estão lá, o que eles realizam? Então, você tem aqui uma dificuldade enorme de construir mediações, para chegar a esse que tem que ser a pergunta final sobre os grupos, as possibilidades de coalizões que temos aí ou as possíveis de serem construídas. A gente tem que entender que tá para ver as possibilidades dos alargamentos de possibilidade, para terminar com o Celso Furtado, né? Quais são os alargamentos de horizontes de possibilidades de construir de verdade desenvolvimento e, portanto, qual a possibilidade de construir outras colisões que não essas, né, que criaram inércias, engessamentos e, principalmente, não existe essa palavra, né, mas estrutura, tudo muito oco, vamos dizer assim, que tem a dificuldade enorme de construir realmente projetos de desenvolvimento de verdade, né? Muito obrigado. Thank you.